Interessante, né? Eu nunca vi isso aí, não, velho. Você acha que a gente pode ser sozinho? Caralho. Ô, caramba. Pô, mas tem negócio. Olha, cara. Caramba, interessante, ah, né? Não, nunca vi isso aí, ó. Ele apareceu umas três vezes ali, ó. Aí sumiu, né, ó? Uhum, e eu vou olhar lá, sumiu agora, ó. Sumiu. Quer ver?